Gilbert Burns é campeão mundial de jiu-jitsu na faixa preta com e sem kimono, foi medalha de bronze no ADCC de 2015 e com 22 vitórias e 5 derrotas no MMA, chegou a disputar o cinturão da divisão até 77 quilos do UFC. Durinho hoje é o personagem do Inimigos Entrevistam e a gente vai tentar mostrar um lado dele que vocês ainda não conhecem. O que a derrota para o Kamaru Usman e a derrota para o Belal Mohamed te ensinam sobre você mesmo? Você que é um cara analisado e faz terapia. A do Kamaru, eu estava muito confiante ali, meu ego estava um pouquinho inflado, um pouquinho não, estava bastante inflado ali. Eu lembro que indo para aquela luta ali, eu tinha treinado com o Kamaru umas 4 vezes antes, na vez contra o Tyron Woodley ali. Eu tinha treinado com ele, cara, eu tinha treinado bem demais, assim, sem querer menosprezar, não tem nem como menosprezar que eu perdi pro cara, mas eu treinei bem demais, eu finalizei o cara de tudo que é canto, eu fiz tudo que eu queria, então, mas já teve treinos também anteriores desse que o cara fez tudo que ele queria também, não finalizando, mas no MMA, batendo, derrubando, controlando. Só que ficou muito na minha cabeça aqueles 4 últimos treinos, sabe? E aquilo ali me deu uma confiança a mais. Porque eu acho que todo mundo tem que ter uma confiança pra luta, mas dá pra saber quando ela tá a mais, quando tá subestimando o cara. Então eu tava muito... Meu ego tava muito inflado, eu tava subestimando muito o Kamaru. Eu achava que eu ia ganhar e era o momento mágico, eu achava que eu ia ganhar e não tem como, ele pode fazer o que ele quiser, que eu que vou ganhar, que é a minha hora, que é o meu momento. E achei muito isso, e acho que esse foi um grande erro. Outro erro também que teve com o Kamaru, eu tive muita distração também. Foi uma coisa que eu falei, que eu tive que trabalhar bastante também, lance de escassez, sabe? De vir do crescer numa família bem humilde ali, de meio que desbravar para ter as oportunidades, de meu irmão trabalhar pra caramba, suar pra ter as oportunidades. E naquele momento tava aparecendo muita oportunidade, mas muita mesmo, tipo de esse lance de postagem, de meu irmão, a gente vai te pagar tanto pra você postar e tal, e começou a aparecer tanta coisa que eu não tive a maturidade de falar, putz, não vou fazer, ou tipo, Bruno, ou meu irmão, controla essa palavra pra mim, que meu irmão tá muita coisa. Não, acabou que eu achava que eu ia dar conta de tudo e acabou que aquilo roubou um espaço muito grande da minha mente que eu preciso daquele espaço na luta, sabe? E na luta do Belal eu ainda estou estudando muito ali. Eu acho que teve muito ego ali, eu acho que involuntariamente ali, né? Inconscientemente ali, era a minha luta, era a luta que estava todo mundo... Foi a luta que todo mundo meio que acreditou, né? Todo mundo, na real, eu funciono bem quando fica meio a meio, quando fica a galera duvidando, ou quando eu sou azarão, mas eu acho que eu sendo favorito ali foi uma coisa que também meio que me inflamou o ego ali um pouco, ali foi uma coisa que me deu uma confiança a mais, mesmo eu mantendo o pé no chão, falando, não, meu irmão, vai ser uma luta dura, o Belal tá mesmo com vontade também. E eu acho que isso também saiu um pouco do sentido ali, de estar um pouco com o ego inflamado ali, e inflado, né, com o ego inflado, e cara, eu acho que o que eu mais fiquei cabreiro ali na luta do Belal foi de eu não conseguir, lógico que teve uma lesão, foi difícil também, mas eu não consegui superar aquela frustração da lesão, sabe, tipo, eu acho que a gente tem um nível de aceitação, que eu acho que eu demorei muito a aceitar, de falar, caraca, machuquei, putz, tá bom, machucamos. E agora, tipo, aceitar que machucar e partir pra solução. E às vezes isso é uma coisa que eu faço muito rápido, tipo, eu lembro que meu irmão machucou, eu consegui tomar uma decisão boa pra ele na luta, o Shamil, um cara que tava no meu corner nessa luta também, machucou o Júlio no Bellator e eu falei... Já teve lutas que eu cortei, que eu machuquei, que eu tomei knockdown e eu consegui tomar essa decisão com mais clareza. E, cara, essa luta, eu demorei a tomar essa decisão de, caraca, machuquei agora. Vamos machucado, vamos dar um jeito. E eu fiquei muito na batalha, assim, me frustrando muito. Então, é uma coisa que eu estou estudando muito, assim, essa frustração, porque veio... Também tinha muita coisa acontecendo ali. Foi uma luta de...
em cima da hora. Então é uma luta que eu ainda estou estudando ali, mas lógico, teve muito erro. Não aconteceu a lesão numa fatalidade, numa queda, mas não aconteceu à toa, sabe? Eu acho que aconteceu para eu tirar várias lições aí. Ainda estou estudando ali, para buscando essas lições. Agora, cara, tem algum hábito fundamental na sua carreira, mas que você odeia fazer? Por exemplo, você citou que cortou o açúcar porque inflama o seu corpo, mas de repente você gosta muito. Tinha várias coisas que eu não gostava. Tipo, eu não gostava muito de alongar. Eu não gostava muito de. Deixa eu ver, a banheira também, gelo lá, eu odiava aquilo lá. Mas aí eu comecei a educar a minha vontade. Não sei se faz sentido. Eu comecei a educar a minha vontade. Então, ficou muito claro para mim que eu não tenho o que fazer. Eu meio que juntei o tenho com o quero e com o preciso, e ficou uma coisa só. Entendeu? Tipo, em busca de pegar um resultado, como eu sei que eu preciso fazer aquilo, eu meio que eu faço com a boa vontade, assim. Não sei se faz sentido. Então, tinha várias coisas que eu não gostava de fazer. A visualização é uma, tipo, eu faço a visualização todo dia à noite quando eu tenho luta. E, putz, até hoje eu fico procrastinando ali até fazer. Eu vou fazer. Só que eu fico, tipo, uns 10 minutinhos ali, putz, fazer essa bosta de novo. Banheiro, a mesma coisa. Eu vou pra banheira e falo, caraca, meu irmão, vou entrar nessa banheira de novo. Mas eu faço do mesmo jeito. Então, ficou normal. Tem várias coisas que eu não gosto. Mas para obter aquele resultado, eu vou fazer. Tipo, não é nem. Eu não dou nem essa opção de que, ah, não quero, ah, hoje não, eu vou fazer. Tipo, já não tem nem aquela briga, tipo, com o despertador que ninguém bota no, no, na soneca ali. Essa briga já nem. Não tem como. Tipo, não. Eu não vou me sabotar desse jeito, sabe? Essa daí não tem como, eu não perdi. Essa daí eu vou ganhar, meu irmão. Ainda mais lembrando que eu vou pro octagon pra ganhar de um oponente, tipo, eu tenho que dominar o cara. Se eu não me dominar, não vou dominar ninguém. Então, tem várias coisas que eu odiava, que hoje em dia não é um ódio tão grande assim, já diminuiu muito. Eu já aceito fazer numa boa. Até onde vai a sua obsessão pela luta? Que tipo de coisas você teria vergonha de admitir que faz, porque vão contra a convenção social para ter o resultado que tem? Eu já assisti luta de todos os caras da categoria. Acho que eu já assisti todas as lutas do Colby, todas as lutas do Leon Edwards, todas as lutas do Camaro, todas as lutas do Belal, todas as lutas de todo o top do Shimaev. Eu acho que eu já assisti todas as lutas desse cara todos, já estudei o comportamento desses caras todos ali. Eu fico. É uma parada que eu fico viajando. Eu fico tentando, igual vocês ficam, eu já vi vocês, os dois falando em vídeo assim, imaginando os próximos passos, assim, ah, eu acho aquele cara contra aquela luta, tipo, eu vou deitar, eu vou dormir, tipo, minha cabeça fica assim, cara, tipo, quando eu não tenho luta, né? Quando eu tenho luta, vai muito na luta, assim, tipo, cara, se eu fizer isso, acho que ele vai fazer isso, eu vou fazer aquilo, vou perguntar pro Renan o que ele acha, perguntar pro Daniel disso. Mas eu fico muito pensando em opções dos caras. Eu acho, tipo, às vezes é até muito assim, às vezes não tem nem nada a ver comigo assim, mas eu fico, ah, tipo, o Ian Gary, camarada meu, aí ele falou, pô, vou entrar. Eu falei, você vai entrar top 14 ou 13. E antes de dar, uma segunda-feira eu vou pra academia. E daí eu já, tipo, só de falar muito em MMA, eu já fico pensando, ah, acho que ele vai lutar contra esse cara, contra aquele cara. E esse cara aqui, marca o que é esse aqui, acho que vai lutar contra esse cara. Então ficou muito. Já virou até brincadeira, tipo, não é uma parada tão séria, de pensando com quem os caras vão lutar. E até minha esposa já faz isso, eu já até viciei ela junto. A gente já fica até brincando, vai ser essa luta ou aquela luta. Então eu fico fazendo matchmaker, eu fico me imaginando lutando com os caras o tempo todo. Já me imaginei lutando com todo mundo ali da categoria. Já sei mais ou menos o padrão que eu lutaria, mais ou menos como eu treinaria, qual cara que eu contrataria para lutar com cada um daqueles caras. Então, é muito nisso, assim, tipo, de quem eu vou lutar, com quem
quem eu lutaria, como que eu lutaria, de assistir a luta dos caras todos da categoria, de saber mais ou menos o caminho que eu traçaria. E eu viajo muito em luta, mas eu viajo muito também e hoje em dia em coisa para me tratar. Assim, eu sou viciado em ter coisa de fisioterapia, eu tenho tudo aqui em casa, tudo, tipo, eu tenho essas pistolinhas, eu tenho máquina de gelo, eu tenho hiperbárica, eu tenho PEMF, eu tenho tudo que imaginar de fisioterapia, de recuperação de lesão, eu tenho aquelas botas de compressão, eu experimentei tudo isso, máquina de gelo, sauna, eu tenho aquela bike aqui do CrossFit aqui em casa, eu tenho peso aqui em casa, eu tenho tatame em casa, eu tenho tatame na parede em casa, eu tenho, sei lá, acho que eu tenho tanta coisa ali, tem saco de pancada, tem luva, tem, sei lá, eu respiro a parada mesmo se eu não quiser. Se eu não quiser, tive que ir na garagem pegar uma parada, só tem coisa de MMA ali, só tem. Então, sei lá, acho que isso é um pouco da. Tem mais loucura que eu tô nem lembrando, mas acho que isso é um pouco das loucuras que eu faço. Agora, Durinho, você tem 36 anos e 28 lutas no MMA, fora tudo que você construiu no jiu-jitsu. Quando você olha para trás, você tem algum arrependimento, alguma coisa que você gostaria de ter feito diferente? Ah, a única coisa que eu me arrependo um pouco foi de não ter lutado mais, sabe? Eu acho que eu deveria ter lutado mais. Eu acho que. Mas é complicado porque eu perdia muito peso, né? Quando era 70 quilos ali. Então era difícil ficar pegando luta. Assim, eu até tentava, só que era difícil. Então talvez era para ter subido de categoria antes. Porque no jiu-jitsu eu me competi bastante. E o engraçado disso é que às vezes eu vou trocar ideia com o Vicente ou com o André Fialho, com qualquer outro atleta, a gente começa a trocar ideia e os caras às vezes fizeram erros que eu aprendi no jiu-jitsu, sabe? Tipo, cara, aprendi isso um tempo atrás, ainda bem que eu não faço mais isso. Aí eles vêm, putz, tem mole nisso. Eu falei, caraca, eu aprendi no jiu-jitsu também. Então, às vezes os erros que eu tô cometendo agora, se eu tivesse lutado mais vezes, talvez eu já tenha aprendido antes, sabe? Essa é a única coisa. Mas erros com pessoas assim, eu, putz, se eu errei, se eu vacilei, eu vou lá, peço desculpa, não tem essa, tipo, mas de atitude, de coisas que eu não fiz, eu acho que é difícil falar se eu, uma coisa eu sempre, meu irmão, se eu, quando eu começo a viajar nisso, eu fico viajando horas nisso, por que eu não subi de categoria antes? Daí eu entendo que, tipo, tinha as lições que eu tinha que ter aprendido, e eu aprendi naquele corte de peso, que era bizarro, e eu aprendi muita coisa ali, até muita dureza mental veio do corte de peso. E mas aí também, se eu tivesse subido antes, talvez teria, sei lá, teria conquistado os objetivos anteriormente. Mas aí cada, acho que cada coisa no seu tempo ali, eu teve lições que eu tive que aprender, mas eu acho que é a única coisa que eu faria, eu tentaria competir mais no MMA antes de entrar no UFC, e quando entrasse no UFC teria tentado lutar muito, tipo, embolado mais, assim, ter lutado mais. Só por esses aprendizados que eu tô fazendo agora, talvez eu já teria aprendido antes, sabe? Me corrija se eu tiver enganado, mas às vezes assistindo às suas lutas e ouvindo você falar em público, transparece a mesma ansiedade que transparece aqui nos meus vídeos do sexto round. Eu tô olhando num espelho, reconhecendo um semelhante ou tô completamente enganado? E se eu tiver certo, como você lida com isso? É, tá. Eu também tenho déficit de atenção, também tenho, sou ansioso pra caraca. Eu tenho trabalhado bastante nisso. Minha psicóloga ali, e tem uma técnica tão bizarra, velho, mas tão tonta que eu faço, mas tão bobinha que me ajuda, cara, que é uma, eu pego um papel em branco aqui, ó, faço um círculo nele no meio. Indo pra luta, vamos pôr luta com Camaro, né? Aí faço um círculo aqui, ó. Fiz o círculo, dentro do círculo, eu coloco tudo que eu posso controlar naquele dia da luta ali. O que eu posso controlar? Posso controlar meu aquecimento, posso controlar, tipo, não tem mais entrevista, posso controlar, sei lá, o que eu vou comer, meu aquecimento, eu vou descansar. E o que eu não posso controlar, eu coloco do lado de fora. Tipo, sei lá, entrevista, sei lá, ninguém pedindo ticket, é, sei lá, bando de coisa que me distrai. E o que tá fora do círculo, só porque eu escrevi e coloquei para fora ali, o que tá fora já não me dá ansiedade, não faz falta.
Eu só foco naquilo que muita gente fala, aquele clichêzinho, ah, só controla o que você pode controlar. É, porra, mas é difícil. Certo, se eu soubesse disso antes, como que eu faço para aplicar isso? Então, isso é como eu aplico isso me ajuda bastante. Tipo, o que eu posso fazer hoje? Então, eu tenho um monte de técnica de associação, técnica de mudança de foco. É, eu faço minha rotina da luta, eu tenho rotina do dia da luta, cara, até para eu não ficar ansioso, para eu não ficar pensando, para eu não. Eu tenho a rotina no dia da luta. Então, eu acordando ali, eu já escrevi tudo no dia antes, porque eu quero fazer tudo que eu faço normalmente, para não sair nada da minha rotina, para realmente virar uma rotina, para eu ficar menos ansioso, para eu ficar tranquilo. E caso mesmo assim eu sinta, eu vou e faço essa técnica aqui, são coisas que me deixam cada vez mais tranquilo. E mas se a gente é difícil mesmo assim a gente não errar, vai ter dias que ainda vai errar, vai ter dias que ainda vai, infelizmente, não vai dar, mas eu acho que eu tenho melhorado bastante, tenho evoluído bastante, mas é, de vez em quando a gente cai ali, mas o que fica claro para mim, o Renato, que a gente tem que se autoconhecer, cara, tem que realmente saber, putz, sou, tenho toque aqui, sou esquisito ali, sou ansioso, tenho isso e aos pouquinhos ir buscando, sabe? E às vezes a gente não vai acertar na primeira, mas acho que se continuar ali, daqui a pouco a gente começa a pegar o jeito e vai melhorando. Durinho, essa agora é a parte em que a gente faz perguntas curtas e grossas e você responde apenas com verdadeiro ou falso. Pergunta de Gabriel Pitbull Oliveira. Ainda existe a possibilidade de você voltar para os 70 quilos? Falso. Não dá, não. Até queria, mas não dá. Lucas Lopes, Shavkat Rakhmonov, seu companheiro de treinos na Kill Cliff, será campeão cedo ou tarde? Verdadeiro ou falso? Ah, verdadeiro, acho que sim. Muito bom, duro. Cabeça no lugar, bem simplão, não fala muito, come certinho, treina pra caramba, tem habilidade, eu acho que verdadeiro. Bruno Valverde, é verdade que você amassava Kamaru Usman na Sanford MMA? Massar não, mas já carimbei finalização naquele corpo todo ali, mas na hora que valia eu perdi, pô. Mas foi até isso que me atrapalhou. Eu já tinha finalizado ele, meu irmão, de tudo que é canto, de todos os jeitos, já tinha batido. Eu falei, ah, vou ganhar. E acho que essa confiança foi um pouco a mais ali na hora. O Richard pergunta: certa vez Nate Diaz disse que todos os lutadores usam anabolizantes. O que que você acha dessa declaração? Falso, não uso nada, meu irmão. E tô felizão aí. Acabei de ganhar a jaqueta 50 vezes testado e já me testaram 7 vezes a mais. Então tô 57 vezes limpo e, meu irmão, vou continuar, pretendo continuar aí. João Pedro Jabur quer saber: você acha que Khamzat Chimaev pode ser um campeão dominante entre os médios? Acho que sim. Só falta ver se o cara vai lutar. Onde vai lutar, que acabou. Alpha Everybody, acabou, né? O cara tá um tempão sem lutar ainda. Como vocês puderam perceber, os assuntos abordados e o modelo dessa resenha é diferente. Se vocês tiverem interesse em ouvir Gilbert Durinho ou outros grandes nomes do mundo das lutas falando sobre assuntos mais factuais, o momento da carreira ou as próximas lutas, é só você se inscrever ou no canal Encarada ou no canal do Laerte Viana para esse tipo de entrevista. E não se esqueçam de deixar o like se vocês gostaram desse vídeo. E agora eu quero terminar com uma pergunta. Quem vocês gostariam de ver nos próximos episódios do Inimigos Entrevistam? Comenta aí.